Ah, vamos lá então dar mais uma chance para o Bionic Commando, que foi lançado para PlayStation 3, Xbox 360, foi um daqueles jogos da safra que a Capcom tava inventando moda e quase quebrou a empresa, né? Esse Bionic Commando foi muito criticado, meu, a galera odiou o jogo, cagou em cima dele, mas agora tá sincando, Steam, uma promoção, comprei aí pra ver com vocês qual que é. Será que agora sim, né, por cincão, anos depois do lançamento dele, tá valendo a pena? Vamos ver, New Game. New Game. Normal, beleza. Esse aqui eu não joguei nem demonstração. Eu acho que eu nem vi vídeo. Devo ter visto trailer só, mas tanta gente metendo pau no jogo, cara, que é um nunchum pra ele. E o Bionic Commando, ele é de uma franquia clássica lá, antigona da Capcom, né? Mas eu também não era muito familiar com a original, então também não tinha esse fator nostalgia, né? Aí eles foram fazer um reboot, sequência, não sei. Cara, pra que fazer legenda desse tamanho? Isso daí é pra exame de vista. Nossa! É o avião do Coringa isso daí? O modelo do Spencer tá legal, mas o outro aí, ele tá parecendo um boneco do PlayStation 2. Não, o Spencer também tá parecendo um boneco do PlayStation 2, o braço dele. Tá esquisitão, já tá jogando PC em 4K. Aí eu acho que os modelos com as texturas ficaram meio zoados, não sei. A história começou interessante, de repente virou uma porcaria. Opa, ganhei um bracinho novo. Bom de ter prótese biônica assim, que é só comprar outro braço no eBay e plugar, né? Mas e aí, será que é tipo USB que eles falam que é universal? Daí você pega um USB que é entrada quadradinha, outra que é oval e outra que é reta em cima e curva embaixo. E outra que é mini. E é universal porcaria nenhuma? USB universal, você compra um cabo, tenta passar dado do celular pro computador e não funciona porque daí o cabo é só pra carregar. Esse daí é o CGzinho safado que fica tudo granulado quando a gente vai jogar assim, né? Beleza. Nossa. O cara parece eu quando acordo de manhã, só que é o tamanho dele, ó, o meu. Sai se contorcendo tudo pra estralar os ossos. Você não consegue levantar. Tá. Pô, o cara tira. Ui, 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 ui. E olha só a mira dele, velho. Eu dei um monte de tiro no mesmo lugar e acertou em vários lugares diferentes. Ai, ai, ai. Ó, vai ter gente falando aí. Ó, mas esse maluco não é de outro jogo, não é do Marvel's Capcom 3? Então. Então, é assim. É o Spencer do Marvel's Capcom 3. Colocaram ele lá no Marvel's Capcom 3. Porque acharam que esse jogo ia bombar e colocaram o Marvel vs Capcom 3 pra alavancar, tá ligado? Quando eu vi na bosta que fizeram, já era. Mas ele no Marvel vs Capcom 3 é bom pra caramba, ele é bastante usado no competitivo e pá. Né, galera? Curtiu ele. E acho que nem sabe que ele é desse jogo. Os que sabiam ignoraram. Calma aí que acerto. Sério que esse jogo é assim? Cadê meu braço? Que é isso? É uma caixa ou um jornal voando? Desapareceu! Era sobração, mano! Era sobração! Ô, Baque! Ô, fantasma! Certa, caramba! Obrigado! Ó! Oh, jornal voando do teto ali, grudou ali! Ó os jornal! Aê! Os jornal desaparecendo do teto! Isso aqui é item? É item. Munição. Será que o jogo é assim? Putz, mano. Ele tá parecendo aqueles jogos de final de PlayStation 2. Não tem como aumentar aqui.
Tá certo que tá faltando um braço ainda ali pra ele, né? Mas tá... não era bem o que eu tava esperando. Minha caixa de item foi lá pra cima. Headshot! Nossa! Ganhei um... parabéns, porque eu dei um headshot no cara. Coitado, tava só trabalhando pra sustentar a família lá. A mulher, dois filhinhos pequenos, gêmeos. Aí chega o maluco, dá um tiro na cabeça dele, morre que nem veio, o maluco ainda ganha um prêmio. Pô, tem elevador aqui não, mano. Tem que descer o prédio todo no pé mesmo. É isso aí, o capacete maluco não serve pra nada. Ó, oh, que bonito o gráfico. É, jogar esses jogos antigos no PC que tem suporte a 4K, velho, é muito comédia. Porque o que tá na frente, assim, que é modelagem e tal, né? Mesmo, ele fica super definido, mas quadradão. E o que não é, tipo, 3D, ele fica tudo borrado desse jeito. Mó massa. O que, que é isso? Coletáveis. Yes, I know it's unexpected. Access granted. What the... Ah, chegou o braço. Ó, oh, sonzeiro. This is gonna hurt. É, daí por quê? Botou no buraco do braço, não no buraco do olho. Desmaiou, nossa. Emily? Véi, esse daí foi um jogo que saiu pra PlayStation 3 e Xbox 360, tá ligado? Tipo... ah, sim, eu já vi jogo pior que esse, era bem legal, mas não era da Capcom, entende? Oxi! Do nada foi por clássico. Balançar 3 vezes pra abrir a plataforma? Exatamente por que que eu tenho que balançar 3 vezes pra plataforma sair? Tá, isso aqui é só pra tutorial, né? Pra efeitos de tutorial, não vai ter plataforma pra isso. Ó, isso daí era uma coisa típica dos jogos dessa época, meter o tutorial tudo de uma vez, velho. Um monte de mecânica, a gente fica meia hora fazendo isso daqui e quando termina já esqueceu tudo. Conhecimentos que valem pro Bionic Commando e para a vida no geral. Se você ver um alerta de radiação, você foge. Ah, nem ferrando que eu vou jogar tutorial de tudo isso aqui. Ah, pau. Caralho. Eu acho que vou ter que terminar essa aqui e ir pro hack lá de novo. Existe tutorial. Ah, pro jogo, cara. Bora lá, agora é o jogo de verdade. Agora a gente tá com o bracinho. Socorro, é pra pular aqui. Eita! Uia, mundão aberto sem porteira? Ah, eu queria saber se ele morria. Não. Pelo visto, as pernas dele também são biônicas. Se não era, agora são. Yeah! Yeah! Oh! Yeah! Na, a física pra PlayStation 3 tá bem boa, viu? Eu vi gente zoando aí, né? Lembrando que o jogo é, sei lá, 2011? Quando que é esse jogo? Ele tem que aprender a colar teia no... nas nuvens que nem o Homem-Aranha. O que aconteceu? Socorro! O que aconteceu? Eu já tinha apagado fogo, pô! Olha lá, cancela essa cena aí, pô!
Mano, ai, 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 esses jogos PS3, velho. Tinha esses problemas, a gente morria de caveira nos cantinhos, tudo de novo. Ó, por que que eu fui pro fogo? Porque tava apontando que era pra lá, pô. Eu sabia que cara de ferro ia queimar num foguinho daquele. Ou no naipe do fogo. Quem que vai respeitar um fogo desse? O cara vai ter porrada. Estourei o tubo do cara ali, ele saiu voando. Legal, legal, legal. Assim, é legal o jogo apocalíptico e tal, mas isso aqui é uma zona. Que a mira dele é tudo torta, tá? Ó lá, ó. Dando tiro em vários... É, no mesmo lugar, parado, ele acerta vários lugares diferentes. Ó o coice. Ué! É mais fácil subir e meter porrada nos caras, fazer eles voar assim, ó, do que tentar acertar no tiro. Pronto, resolvido o problema. Nessa época aí também os estúdios estavam aprendendo a fazer jogo com menos HUD pra ficar chique, né? Daí não tinha barra de vida, ficava avermelhando a tela quando a gente tava ferido, daí depois voltava de novo. Só que hoje, até hoje fazem isso, na verdade, né? Só que hoje fazem melhor, é mais suave. Tipo, essa geração, ela começou quase tudo que a gente vê até hoje nos games. Olha, por enquanto, não vou dizer que o jogo é bom não, mas 5 acho que tá bem pago nele. Acho que por 5 ele é um bom jogo. Eu paguei o quê? 5,85? Por 5,85 acho que ele é um jogo bom. Fale aí pra gente, quais jogos de 5,85 são melhores que Bionic Commando? Agora, quem pagou preço cheio lá na época, aí é complicado, viu? Oh. Vale a pena revisitar assim, 5. É, o Bionic Commando uma coxinha. Não, 5 você não compra uma coxinha. Aqui em Curitiba você não compra uma coxinha com 5. Você toma um cafezinho, dependendo do lugar. Aí, ó, tá mais barato que uma coxinha. Quando é lançamento, a gente tá, né, naquela expectativa e pá. Aí pega o jogo e vê que uma casqueira. Aí, pô, só a decepção assim já acaba com a gente, né? Mas a gente pega, assim, pensando que o jogo é ruim, paga barato e acaba falando assim, não, até que... É outra visão, entendeu? Ô, fim de égua! Deu choque, mano! Ah, não! Ele me deu choque no bagulho! Quebrei o carro só de raiva. Esses troços aqui, esses trilhas, só pra balançar neles mesmo, né? Tava achando que era pra dar uma de Sonic ali em cima, mas acho que não é uma casa, não. E por falando em Sonic, isso aqui não tem uma vibe de... Crisis City, não? The whole city is on fire! Só faltou isso! Não, tô sendo fuzilado! Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí! Ah, não deu. Só falta voltar lá atrás. Não deu outra, velho. Olha os checkpoints do bagulho! Mas legal que toda vez que eu volto aqui, o carro muda de cor. Lá vem, desativando as minas. O espermatozoidinho aqui, desativador. Ó, um serve bot. Quer dizer que esse jogo tá no mesmo universo do Mega Man? Tá no mesmo universo daquele Bomberman realista. Ah. Olha os popinhos de pedrinha renderizando conforme o ano, que bonitinho. Aqui, ó. Tô aqui e tem pedrinha. Ó, voltei, as pedrinhas desaparecem, ó, tá vendo? As pedrinhas ali, ó. Tchau, pedrinhas. Agora eu vou avançar, as pedrinhas vão aparecer de novo. Na verdade, isso daí não é falha gráfica não, tá? É realismo do jogo, porque o Spencer ele tem um problema de vista que ele não consegue enxergar objetos pequenos a uma distância muito grande. Então a gente vê como, né, o problema de visão dele. Isso daí é pra nos deixar mais próximo do personagem, pra ficar mais dentro dele, tá? Por isso que as coisas são assim. Tem que desligar outro bagulhinho daquele lá pra... É isso daí então, a gente vai abrindo o mapa assim, né? Tem que achar os computadorzinhos ali pra hackear, daí abre as minas, daí a gente consegue ir pra outra área, repete. Também que é assim, parece que ele é repetitivo.
Assim, tá certo que a gente tá no meia hora jogando, sei lá, uma hora. Mas assim, aparentemente o jogo não varia muito disso aqui, não. Só ele deve ficar mais difícil aqui no... O combate dele, assim, se você vacila, você morre muito rápido. E os desafios aí da plataforma devem piorar com o tempo, né? E já dá pra ver que ele precisa de precisão pra fazer isso. De resto... É isso. É um jogo, acho que 5 vale, viu? Pelo menos pra dar risada. Mas comente pra gente o que vocês acharam.